Nossa, essas câmeras deixam a gente com peitão. Eu já. Você está cantando aí para alimentar as crianças quem faz. Vai começar. Eu chamo a atenção. Olá, Beth. Oi, Vilma. Oi, Patrícia. Laudimara. Oi, meninas. Oi, Cacau. Patrícia, Silvia, Vilma. Oi, Clau. Boa tarde. Oi, Jane. Olá, Laudimara. Oi, Evelyn. Grislaine. Vamos lá. Vamos dar continuação aos nossos topinho. Espera um pouquinho, Fabi. Esperar um pouquinho? Espero. É, porque falta gente. Tá, então vamos esperar um pouquinho. Vai fazendo propaganda dos seus bonzinhos. É nosso, meus bons. Meus bons? Meus bons tá lá na outra sala. Pra levar pra ver meus bolos, vou ter que levar pra dar uma volta pela casa. Verdade. Nada de mandar ninguém da foto com o não. Só tem um topinho aqui que tomou um capote. A noiva bêbada caiu com o noivinho, quebrou o braço, caiu tudo. Aí ela trouxe aqui pra eu consertar. Logicamente que capote de noiva bêbada a gente cobra o conserto, né? E o conserto é o valor do noivinho. Aqui, Clau. Mas é Clau, é pro pessoal. Eu já conheço, eu conheço o pessoal, né? Viu? O Fabiano até tá pedindo pra você levantar o Camaro amarelo. Não. Sem Camaro amarelo hoje. Não, agora eu já esqueci a música. Não esqueceu, não. Eu vou colocar o protetor auricular. Como é que é? Eu não sei. Pronto, sem som. Muita coisa ao mesmo tempo. E vai que eu deixo alguém para trás. Boa tarde, Sabrina. Vamos lá, vamos fazer vestir os nossos topinhos, né? Porque eles estão pelados com esse frio aqui, não dá muito certo.
Aqui eu peguei uma quantidade de massa branca que é só para fazer uma tirinha aqui. Tem pouquinha massa, não precisa nem pesar. Abri com o rolinho. Obrigada, Luciana. É assim, ó. Pra gente vir dar uma aulinha, a gente tem que estar de bom humor, né? Porque não adianta nada eu estar de mau humor e ficar dando patada nos outros, que daí ninguém aprende e ainda fica com raiva de mim, né? Então, se o dia que eu tô de mau humor, eu nem ligo o computador. Mas geralmente eu sou assim. Olha, atira. Da frente. Ela não tem uma largura certa. Por quê? Ela só vai, é só. Meus noivinhos estão perdendo a cabeça. É só a beiradinha aqui que vai aparecer. Então ela não tem uma largura certa. Eu vou cortar uma tira só para deixar essa beiradinha aparente. Baixo, e agora? Espera aí que eu dou uns berros aqui de vez em quando. Eu não coloco a tira muito grossa também, porque vocês sabem, né? Massa é dinheiro. Então não podemos desperdiçar massa. Ó, a tirinha ficou assim, ó. Vou dar uma medidinha nela. Tá com 1,5 cm de largura. As duas. Eu venho aqui no noivinho e passo ela assim. E dou a voltinha aqui, ó. Vai ficar o trançadinho. A mesma puxadinha que eu dei na massa para esticar aqui pro cone, eu faço a mesma coisa aqui, ó. Pra deixar, porque senão a gente vai colocar a massa aqui em cima e se ela não tiver bem lisinha, a massa que vai estar por cima vai ficar marcada. Vai ficar assim. Sabrina, esse cone era de 14. A imagem tá boa porque esse computador é do meu marido. Porque se fosse meu, vocês iam estar tristes, viu? Que o meu computador tá bom de ir pro lixo. A última vez que ele parou, eu mandei ele pro conserto, o moço identificou mau uso. Tava cheio de isopor e purpurina dentro dele. Purpurina é. Meu marido fala que ele vai montar uma comunidade. Eu odeio pó de isopor e eu odeio brilhinho. Ele não fala porquê, ele fala brilhinho. E eu odeio brilhinho. Olha, fica assim, os dois.
mas tem que pegar o dele mesmo. Ele não tá aqui, ele só usa de noite o computador dele. Ele tá trabalhando. Tá bem longe de mim. Vamos lá. Massa preta. Eu sou de Americana, Sabrina. Perto de Campinas. Não, não sou do Japão, não. Esse casalzinho japonês, na verdade, o que que aconteceu? Eu participo de todas as feiras de noivas que tem na minha cidade. Desde o dia que eu foquei, que eu só ia trabalhar com noivinhos, a feira pode custar R$ 100, eu participo. Se a feira custar 600, eu parcelo e vou do mesmo jeito. Porque se eu não for, o outro vai. Aí tinha uma menina, uma moça lá que o marido, o noivo na época, né? Ele participava de jogos japoneses, essas coisas, e ele tinha ganhado um concurso e afinal ia ser no Japão. E o casamento dela seria todo voltado pro Japão. Aí eu fiz esse casalzinho e levei pra lá, pra ela ver. E aí deu certo que tava vindo o concurso da Mega Artesanal da Condor. Eu falei assim, eu faço uma coisa que vai servir pros dois, né? Eu já aproveito, levo pra noiva ver e tiro foto e mando pra Condor. Deu certo os dois. Eu fiz o noivinho da mocinha e foi pra Mega Artesanal. Massa preta também vai fazer a mesma coisa. Não tem uma medida não, porque a gente só vai tirar uma tira daqui. Olha, eu não sei porque que nem esse noivinho eu peguei pra ensinar ele agora, porque a agenda tá. Dá pra tirar, dá pra dar uma paradinha, mas agora quando começar setembro, eu começo a ficar louca. Então não sei se dá pra ensinar não. Mas uma paradinha, se der, a gente faz. Nunca vi nem um casal italiano, mas é legal de ter para deixar no mostruário, porque quando a gente faz noivinhos, é a gente deixando coisas diferentes no mostruário, a gente mostra para noivas que a gente não faz só noivinha de branco, que ela tem outras opções, daí você dá asa para a imaginação da noiva. Olha, agora a gente vai vestir o japonesinho. Com ele é a mesma coisa, uma faixa preta. Deixa eu ver, essa daqui tá medindo 3 centímetros. E vai colocar por cima da faixa branca. Eu sou uma pessoa completamente estabanada, viu, gente? Tomando cuidado para deixar a branca de baixo aparecer. Deixa uma pontinha mais aqui na frente aqui, porque daí a calcinha dele vem até aqui em cima. Aí a mesma coisa. Puxa aqui pra baixo, porque se a gente não puxar pra baixo, imagina a montoeira que não vai formando, né? O branco de baixo, o outro, o outro.
Aí nosso noivinho vai ser lutador de sumô. Por isso que o cone tem que estar com cola, porque daí a hora que a gente puxa, a massa ela consegue aderir legal no cone. Se o cone não tiver com cola, a gente não consegue aderir a massa assim nele. Nosso japonês está quase vestido. Olha, esse vermelho aqui, eu não sei falar para vocês que cor exata que é. É assim, porque eu pego tudo que sobra e vou misturando. Mas eu tenho certeza que aqui tem o vermelho. Vermelho maçã da Saramanil. Tem preto, que na verdade ele tava dessa cor. Tava dessa cor. E aqui tem mistura de tudo que sobra, eu vou guardando aqui. Aí eu tirei e fui dando uma clareada, então aqui tem cor de rosa, tem tudo quanto é cor. Nossa, meu dedo também é tudo furado, eu tô com uma cicatriz horrível na perna. Que eu fui desencapar um bolo de isopor para aproveitar o isopor. E o estilete escapou, foi direto na minha perna. Aí rasgou a calça, perdi minha calça. Aí vou levantar, abrir a massa, né, pra fazer um pouquinho de força. Quanto tempo eu faço biscuit? Faz 4 anos. 4 anos? Assim? Legal. Quanto tempo foi aquela hobby art? Oito? Então faz 8 anos, porque... Faz 8 anos, porque a minha primeira peça, assim, inteira, quem me ensinou foi a Cacau Mariotti. Eu fui lá com a maior cara de pau, que nem Tietê. Aí eu fiz um coelhinho da Páscoa. Ai, fui tão feliz lá. Meu sei, Sabrina, tá Fabiana Venâncio. Mas só que assim, ó, que eu comecei, que eu decidi que eu ia fazer noivinhos, fazem 2 anos que eu decidi que não ia mais fazer lembrancinha. Eu até pego lembrancinha pra fazer. Mas como diz a Cacau e a Clau, eu tenho uma curica. Eu tenho uma curica. Minha curica é minha irmã. Ela vem aqui, eu ensino ela. Ela pega, ela faz. E depois eu falo o que eu fiz. Estou me redimindo perante a Soraya. Não, melhor não. E vai que ela pede serviço. Ela não tá como Soraya Venâncio no Face.
três Soraya. Tem a Soraya de Piracicaba. Olha aqui, o que, que eu fiz? Eu abri uma massa bem larguinha. Minha massa toda machadinha. Da altura do cone. Esse cone meu aqui tá com... Tá com 16 por causa do corpinho. Eu abri uma massa com 17. Pego essa massa, coloco aqui na frente e faço a mesma coisa. Mas só que daí aqui eu termino reto. Corta isso que tá sobrando aqui. Aliso aqui na frente, bonitinho. Vem aqui. E corta aqui reto novamente. Tá dando pra ver? Corta essas beiradinhas que sobraram aqui embaixo. Mas não corto muito rente ao cone não, que a gente vai virar isso aqui tudo pra baixo do cone. Eu vou até lá, eu vou até lá. Ai, que saudade de você. Eu estou aqui esperar. Aí ela fica assim, ó, meninas. Tá chovendo aonde, gente? Eu não sei se tá chovendo. Ah, não quero que chova não. Demora pra secar minhas peças. Olha, sou eu, tá vendo? Olha o meu talento sendo reconhecido, tá vendo? Olha o meu talento sendo reconhecido, porque minha voz é linda. Não, vai ver que a Cacau escutou eu cantando. Olha, tudo bem que a pergunta foi pra Clau, né? Mas se você quiser, depois eu respondo. Fica aí, na hora que terminar a aula eu coloco como fazer o... Não precisa ficar com ciúmes não, Clau. Deixa eu achar um biquinho aqui grossinho. Olha lá, agora você vai ter que fazer depois dessa aula é a minha. Ah, tá, não, Cacau, é rapidinho. Eu tenho uma cabeça pronta aqui, eu puxo luzes rapidinho nela. É o que, Cláudio? Ela quer passar.
só achei um pé, que eu passei a manhã inteira procurando o pé, achei ele agora. Calma, Cacau, calma. Eu deixo o posto pra vocês. Ó, não vou ensinar nada. Oi? Não, eu durmo nem isso, Cacau. Eu tava lá faz 3 anos que eu casei e não tirei ainda todas as coisas da casa da minha mãe. Fui lá pegar umas revistas que o meu pai falou que ia jogar tudo no lixo. Tô lá fuçando, fuçando, fuçando. Acho revista de quem? Fica calma, eu acho que... Quantos anos faz que tem aquela revista, Cacau? Ainda bem que eu sou bebê ainda. Já já sei que é por isso que vocês estão tudo vivos aí, porque eu coloquei mais um pouquinho de squid naquela afetação da arca. A nossa japonesinha, ela já só falta o bracinho e ela já está pronta. Cabeça, já não basta aquele camaro amarelo que eu fui embora com ele ontem. Não, e agora um vereador aqui tá fazendo campanha e pegou o ritmo do camaro amarelo. Eu pensei, pronto, agora eu decoro a música do vereador. Então, Cacau, eu peço pro meu sogro fazer um pra você. Então, pede. Porque eu pedi meu nervo, eu disse que ia fazer, eu tô esperando até hoje. Eu até hoje que ela gostei pra ele fazer. Agora meu sogro voltou a trabalhar. Então, pede pro meu sogro pra fazer, você entrega pro César, o César mora em Criança e Cava. Passa cola agora em toda a voltinha aqui, ó. Que a gente vai colocar o acabamentinho. Bruno, sai da cabeça daqui do lado. A Lê? Nossa, faz tanto tempo que ela e a Marina sumiram. Ai, que delícia. Eu tô precisando de uma praia.
O acabamento. Nossa, difícil a palavra, hein? Acabamento aqui, ó. Passei. Tchu-tchu-tchu. Agora passar o preto. Não, vou colocar a roupinha nele primeiro, porque daí vai secando. Aí depois eu coloco, termino ela. Massa cinza. Olha, eu tingi, vamos lá, 80 gramas de massa cinza, mas não vai tudo isso não. O acabamento é só de um lado que eu coloquei. Eu dei a voltinha aqui no pescoço, né? Aqui, e vim só aqui, ó. A Clau tá quietinha ali, pra ninguém escutar a voz dela e acharem que a única que faz bagunça aqui é a Cacau. Desde ontem a Clau tá assim. Quietinha, quietinha. Aqui também eu abri a quantidade só para fazer aqui a frente, tá com 11 centímetros, abri 12 centímetros de massa. Ô Cláudio, sabe por que o telefone, não, nem meu celular tocou ontem? Porque ele estava desligado. Aí tem uma bolinha aqui. Aí coloca, eu coloco aqui nessa altura aqui mais ou menos. E só coloco na frente. Atrás eu não coloco não, porque ele vai com aquela capinha preta. Então eu não coloco nada atrás não. E a mesma coisa, puxa ele pra baixo aqui, ó. E aqui também. Nossa, que silêncio. Não, você perdeu, mas a de onde ficou gravada.
lá, abriu uma tira pra fazer o acabamento da calça dele. O que você quer colocar na aula do grupo que eu tô falando? Simbolismo. Essa tira que eu vou colocar na cintura dele está dando meio centímetro. Essa menina quer colocar no grupo, que eu não estou entendendo. Aí, aqui tem a fivelinha dele. Não tem peso também essa fivelinha dele. Vai ser uma bolinha, vou achatar ela. Uma bolinha bem pequenininha. Ela na régua está dando 1 centímetro. Dá uma achatadinha, deixa ela redondinha, bonitinha, e coloca aqui na fivela dele. Deixa eu colocar um pouquinho de cor aqui. Ai, bati com a cabeça. Tô junto com a cabeça, não tá legal, Carol. Porque você parou de falar. Aí eu usei esse carimbinho aqui, ó. Esse carimbinho é da Mago. Quando existia Orkut, que tinha aquelas brincadeirinhas no Orkut, que eles faziam sorteios. Aí eu ganhava um monte de coisa. Olha aqui. Ah, se eu tivesse carimbo da. Se a Blue Star tivesse mandado carimbo pra mim, eu carimbava com o carimbo da Blue Star, mas não tem. Até o bico do que eu mais uso pra fazer cabelinho de noiva, eu não tô encontrando pra comprar. Voltei com da minha tática. Agora vamos lá, vamos pintar aqui. Pra aí a gente volta, faz o acabamento dela e a hora que a gente voltar aqui tá pronto. Aí pra fazer a listrinha, que são essas listras aqui, misericórdia, eu uso o pincel da Condor 4220. Por quê? Porque ele tem a cerda bem comprida, eu consigo vir fazer a listra, a risca tudo de uma vez só e ela fica bem fininha, ela fica bem legal. E pra quem falar, eu não consigo fazer risquinho fino, não sei o que. É assim, ó, quando a gente fica com o braço pesado na hora que a gente levanta, vai lá, arruma a cozinha. Eu tenho sorte que eu não arrumo cozinha, porque eu almoço na casa da minha sogra, né? Mas pra quem levanta, almoça cozinha, arruma a cozinha, aí realmente fica com o braço pesado. Qual que é a dica? Levanta e vai fazer a listrinha primeiro onde você tem que fazer. Aí depois você tá com o braço bem leve, bem calmo. Daí vai tudo rapidinho, vai. Fica uma listrinha bem bonitinha. Vou aguar a tinta preta. Que ajuda também.
tarde, Pati. O noivinho? Eu fui pegando o resto. Gente, eu estou tremendo. Para de cantar, Cacau, senão eu não consigo pintar. Olha, gente, ainda bem que o pincel é bom, porque senão ia estar uma tremedeira danada aqui. Eu também, eu faço as minhas águas, eu deixo a minha tinta aguada tudo em cima de tampa de outra. Eu tô nervosa. Agora fiquei doce, que nem um caramelo. Agora fugiu com o meu camarão amarelo. Você vai ficar com essa música na cabeça, você vai ver. Depois que eu terminar de fazer essa listrinha aqui, você pode cantar o que você quiser. Eu até te acompanho. Eu fico com vontade de rir. A minha voz não é sua mãe. Eu fico com vontade de rir, sua chata. Qual massa? Oh. Ah, então eu também gosto dela. Pra fazer bolo. Ela é o que há. O que? Pra fazer bolo. Cebola? É. Ah, que bom. Tá bem que você não disse que é ruim. Oi? Ah, por isso que eu tô falando pra Cacau parar, pra as listinhas poder ficar reta. Senão ia sair uma tremedeira danada. O pincel ajuda muito também, viu? Esse aqui? É o 4220. Ah, tá. Eu achei ele que eu vou imaginar. Não posso mais, Béia e Cristina. A Sabine proibiu de cantar. Eu não posso mais. É uma mentoria, eu não tenho meu cabelo. Pronto!
do Cacau, pode cantar que eu terminei de fazer as listras. Agora eu tô mais com vontade. Ah, agora então, agora a culpa não é minha. Agora eu não sei mais. Ó, gente, eu vou dar uma diquinha bem legal pra vocês. O pincel, ele vem com protetor de cerda. O protetor de cerda é pra ser usado, que olha, pincel dura. Aí, o pincel, a gente não enfia aqui ele pela frente, porque quando a gente enfia ele pela frente, a gente percebe que os pelinhos voam tudo pra cima. A gente tem que enfiar o pincel por trás, o protetor por trás. Mas só que chega aqui no meio do pincel, ele é gordinho. Então, o que a gente faz? A gente pega o estilete. Estilete. Deixa eu pegar um que já tá cortado. Eu não tô entendendo o estilete. Aí eu falo assim. A gente pega e faz um cortezinho aqui, ó. Abre ele, ó. Aí a hora que a gente enfia ele por trás, a hora que chega no gordinho ele abre. A hora que chega na cerda, ele fecha. Aí protege a cerda dos nossos pincéis. Porque pincel é muito caro pra deixar estragar. Ainda quando o pincel é bom e dura, é bom. É enfia por trás. Ai, não posso falar nada também. É, não pode. Vai ficar gravado. Vamos lá terminar nossa. É o mesmo biquinho, tá, gente, que eu tirei daqui, eu vou tirar. Eu só tô trocando aqui porque aquele lá tá sujo, eu não vou ficar limpando ele, não. Ai, peraí, gente, deixa eu dar uma atendidinha no telefone. Eu só atendo com horário marcado. Olha, eu só não tenho horário pra amanhã, que amanhã tem feira. A partir de R$150. Isso. Tá joia? Tudo bem. De nada. Tchau, tchau. Tem que atender com horário marcado, porque senão elas ficam vindo aqui sem avisar, aí eu não consigo nem fazer noivinha nem atender noiva.
revista? Que revista? Gente, que revista? Não posso colocar revista no grupo, não, hein? Não fecha o grupo pra gente. Agora eu vou passar cola aqui na beiradinha toda pra colocar a tirinha preta. Pegar um cotonete e sair limpando aqui hoje. Essa beiradinha que ficou cheia de cola, a gente limpa pra não ficar brilhando. Nossa! Eu nem mostro a outra mesa como que tá. Eu tirei tudo de cima dessa mesa e passei pra outra. Gente, eu guardei meu cotonete, mas só que agora eu não sei onde eu guardei. Pronto, agora tá limpinho, bonitinho. Vamos lá. Abrir massa preta pra colocar a capa no nosso. Seguidor? É, no Deus, desculpa, você entrando no Rio, chegou essa pessoa que está fazendo lá no Deus. Ou eu. Ah, só. Daqui a pouco eu te digo, pode ser. Desculpa, mas o Deus está falando que está fazendo lá o seu nome. Meu olhinho aqui em cima, né? Na revista da Árvore, você acha lá pro lado da 25 de março a R$ 2. Ela tá perguntando onde acha a revista da Rapunzel da Árvore. Lá pro lado da 25 de março, custa R$ 2. Aqui também, o que que eu fiz? Eu abri a massa preta e eu abri do tamanho do cone também. Eu vou dar uma secadinha nela com o secador
Dá uma ressecada nela para ela não grudar tudo. Mas nada supera. Agora eu tô doce, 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 doce. Vai ficar gravado, sim. Agora eu tô doce, igual o caramelo. Eu tô tirando onda de camaro amarelo. Agora você diz, vem cá que eu te quero. Quando eu passo no camaro amarelo, quando eu passava por você, na minha cozinha, você nem olhava. Fazia de tudo pra subir. Aí veio a herança do meu velho, resolveu os meus problemas. Amém a todos nós, Vilma. Vai lá. Ó, recortei um triângulo. Deixa eu medir aqui pra ver quanto tá dando. Tá dando 15 por 17,5. Aí eu vou pegar ele aqui em cima e vou vestir ele aqui, ó. Olha, se eu tivesse feito o molde, não tinha dado tão certo essa medida aqui. Aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou recortar pra acertar. Recortei, tirei o bico aqui, ó. Aqui, pra ficar mais fácil, aqui assim, ó. Aonde faz esse... Ele tá reto aqui, onde faz esse bico aqui, ó. A gente dá uma dobradinha, dá uma marcadinha e vem, passa a tesoura e tira exatamente esse bico. Thank you.
conta. Tirar mais um pouquinho. Está dando bem que mal vendo. É isso aqui a roupa dele. Colocar ele em cima do. Deixa eu pegar um palito para não encostar a beiradinha no chão, porque eu não quero que essa beiradinha dobre. Volta ali a fazer biscuit. Biscuit é bom. Meu pé de ontem ainda tá úmido e depois dizem que o tempo tá seco. O porto tá tudo torto. Deixa eu achar onde o porto presta aqui. Aí, olha, eu coloquei um pezinho assim, meio que um viradinho para cada lado. Vou passar cola aqui nesse palito. E vou colocar o corpo aqui em cima. Um pouquinho maior que a nossa doivinha, mas como ele é homem, ele não tem problema. Aí, ó, aqui pra fazer uma graça, a gente dá uma levantadinha aqui, assim, ó. Mas eu vou passar o acabamentozinho aqui, ó. Ele também tem. Eu queria achar um bico um pouquinho mais largo. É, na primeira aula eu fiz o cone, o pé e a cabeça, Sabrina, que era pra secar pra hoje. Não, minha massa nunca mofou depois de trabalho pronto. Apesar que eu também não faço a massa, eu só compro massa pronta. Porque eu acho que o trabalho que dá fazer a massa não compensa fazer ela, não. É,
Alessandra, acho que eu vou aí porque como eu odeio frio, eu acho que eu preciso de um lugar muito quente. Olha, Evelyn, deixa eu ver que tamanho que ele tá dando. Ele vai dar uns 25 centímetros. E esse aqui eu tô fazendo exatamente do tamanho que tava lá da vitrine. E esse aqui eu vou colocar. Eu tenho um ateliê aqui, né? Aqui não é minha casa, aqui é meu ateliê onde eu atendo as noivas. E eu vou comprar uma mesinha, um aparador, e eu vou colocar o porta-cartão neles. Aí quando eu levar eles pra feira, eles vão com o porta-cartão meu. Agora eu tô doce. Eu passava por você na minha rede. Já. Aí veio era todo meu velho, resolveu os meus problemas e a situação. O meu casal de noivinhos, ele tem, o que eu faço para vender, ele tem uma média de 15 centímetros. Eu vendo eles a partir de R$ 150, é, ideia. E eu trabalho no sistema de linha de produção. Um dia eu venho e faço só a cabeça. No outro dia eu venho e faço só pé. No outro dia eu venho e faço só perna. No outro dia eu venho e faço só corpo. E deixo tudo guardado. Que nem agora eu começo a fazer isso aí, que é para as noivinhas de setembro, outubro, novembro e dezembro. Aí a hora que a noiva manda vestida, é só colocar a roupa. Quando a Cláudia me conheceu, ela falava que eu era a máquina de fazer noivinho. Olha aqui, ele já tá vestido. Ela. Agora vamos colocar cabelo nas crianças. Mas como...
como eu faço um monte de rostinho, eu costumo pegar e ver quem tem mais cara de menininho, quem tem mais cara de menininha. Mas os dois aqui são iguais uns hoje. Eu só trabalho com noivinho, Sabrina. Eu tenho noivinho, bolo de aluguel, convite de casamento. Ah, a Alessa tá falando que eu sou a mulher do marketing, que de vez em quando eu fico aqui ensinando elas como fazer para vender. Cabelinho dela, eu peguei 50 gramas de massa. Aí eu pego e dou achatada aqui, ó. Deixa eu achar a cabeça da minha noiva pra onde ela foi. Dou achatada aqui, ó, pra vestir na cabeça dela. Faço a conchinha aqui, o côncavo. E coloco aqui na cabecinha dela. Venho por trás da orelhinha. Não, essa aqui vai ter que ser o cabelo do noivo, que eu tenho um buraco. Não passei cola nem nada na cabecinha dela. E coloco aqui, ó. Essa parte que sobra aqui atrás eu corto. Aí faço as marcaçõezinhas aqui. Eu gosto de fazer as marcações bem pertinho uma da outra. Minhas marcações tudo juntinha, quase uma aqui remontada em cima da outra. Quando não remonta uma em cima da outra. Canta aí pra nós, Cacau. Canta aí pra gente. Eu não. Dá um silêncio. Eu deixo, Cacau. Aí tá tão calminha que eu tenho a impressão que eu tô sozinha. Bom, cadê você? Dormiu.
Foi embora, minha aula tá tão chata que a Cláudia foi até embora. Só sem graça. Colocar a cabeça aqui nesse pescoço. Aí agora eu vou fazer a franjinha dela. Não, não sou irmã da Clau, não. Mas se ela quiser ser minha irmã, eu adoto ela. A franjinha. Meu Deus, Não quer ser minha furica, Clau? Ó, bolinha. Deixa eu pesar quanto deu minha franjinha. Deu 4 gramas minha franja. Coxinha. Achata ela, uma coxinha bem alongadinha, achata. Aí eu venho aqui e já faço todas as marcações aqui. Nossa, já pensou, Clau? Que bom que não ia ser ter uma curica que eu não ia nem precisar ensinar as coisas. É só falar, ó, faz aqui. Ah, eu não gosto de mandar coisa pelo correio, Cacau. Não, não gosto. Enquanto a peça não chega no seu destino, eu não durmo. Aí atrás ela tem uns rolinhos na cabeça. Eu fiz 3 rolinhos. 3 rolinhos de 4 gramas. Quatro não, gente. Pode colocar 7. Ó, gente, vocês vão marcando a medida aí, porque eu não guardo medida de nada, não, hein? Ainda bem que ela fica gravada também. As minhas coisas aqui é tudo sem medida. Bom. Quem ganhar pagar o frete, que mal tem. Atrás eu tô fazendo uns rolinhos. Esses rolinhos tá dando 4 centímetros. Aí venho aqui com a estequinha e faço a marcação toda em volta do rolinho.
entrar nessa mulher e fazendo a impressão que ela tem o cabelo comprido. Não, é a mulher de trás do homem, então, porque ele tá no coisa de isopor, ele tá grudado na base. Não, no isopor. Pra ele ficar em pé até ele secar. Isso, então a criação mulher achou que tinha homem, tá certo? De novo. Cacau, faz o sorteio. Sorteio do quê? Não, Ale, não é isso que eu tô falando, não, Bento Pierre. Eu tô falando, Alexandra, que a minha aula vai ser logo depois da aula da Fabi. E aí você chamou ela no Skype e ela vai. Eu não tô falando que eu não poderia lhe ajudar. Eu posso, eu não tô com ciúme, não. É porque eu vou dar aula. Mas eu fico sozinha, sem problema não. Não, Eu eu fico para animar sua aula, Cacau. sou a cara da riqueza. Eu fico para animar, pode ficar tranquila que eu fico para animar sua aula. Coloquei umas gotinhas de cola. Aí, olha, o primeiro rolinho eu coloco bem aqui em cima, ó. Não vai deixar queimar a comida aí, hein? Quem tá comendo na panela? Olê, não vai deixar queimar a comida aí. Você viu meu pão lá no meu Face como ficou, né? E o seu simplesmente um vira-lata. O outro eu coloco logo embaixo do primeiro. E falta mais um ainda. E a história desse noivinho foi engraçada, né? Eu vi um casalzinho de japonês numa revista, mas eu jurava que eu tinha visto na internet e eu queria fazer igual. Aí eu não achava no meu computador. E o computador de quem que eu uso, eu salvo as coisas. Eu não tenho pendrive e se eu usar o seu computador, eu vou salvar as coisas do seu computador. Aí eu falava assim, caramba, onde eu salvei isso aqui? Fui no computador do meu pai, nada. No computador da minha mãe, nada. No computador dos meus irmãos, nada. Aí eu fui no computador do meu marido apaga os históricos. Aí eu comecei a brigar com ele. O que que ele tá vendo no computador que eu não posso ver? Por que que ele apaga os históricos? E não sei o quê, não sei o quê. Aí eu tinha certeza que eu tinha visto no computador dele. Briguei, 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 briguei. Vim aqui, resolvi sentar aqui e fiz os meus noivinhos. Quando eu terminei de fazer os meus noivinhos, eu tô lá na minha casa, depois da janta, sentada no sofá, folheando revista. Olha os noivinhos numa revista de noivas. Eu fiquei bem quieta, não contei nada pra ele.
E pra ele, ele apagou meus noivinhos do histórico, coitado. Aqui, ó. Os três olhinhos. Aí nesses três olhinhos eu vou colocar aquelas florzinhas de cetim que eu mostrei ontem. Espera só um minutinho que eu vou buscar por ele. Aí em cada ponta desse rolinho eu vou colocar uma rosinha. Essas rosinhas são as que eu mostrei ontem, que são feitas de fitinha de cetim. Cacau vai ensinar o chá da... Ah, tudo bem que eu não sou a Cacau, mas ela vai ensinar o chá da Mini hoje. Vamos lá pintar o olhinho dela. Deixa eu colocar o cabelinho nele, depois eu pinto o olho tudo de uma vez. E ela já tá no fim já. O cabelinho dele é a mesma coisa, mas só que ele eu vou deixar um topetinho na frente. Aí eu amasso aqui, ó, deixando o topetinho. Aqui ele fica mais grossinho e aqui atrás eu deixo mais fininho, pra deixar um topetinho. Coloco igual eu coloquei da noivinha, mas aqui dele eu dou uma puxadinha aqui, ó, só pra tipo fazer uma costeletinha aqui, ó. Mas é o verdadeiro cantor de churrascaria. Não, não é essa a resposta, não. Aí o dele, ele tem um cortezinho de lado no cabelo. Aí eu faço as marcações puxadas pro lado aqui, ó. Obrigada, Deia.
aula, você viu o tempo de aula? Ela começou quase toda a aula, falta colocar um. Eu disse de novo, né, ó. Olha, ó, uns 15 minutos, sabia? 15. É, mais ou menos. O Jorge não tem nem esse negócio das 2 horas, não tem como. É, ele vai sair o início Ah. da aula, né? Então, peraí que eu já derrubo. Eu só vou terminar de fazer a cabecinha aqui, eu já fecho e abro de novo. Não, não, porque aí tu vai conseguir entrar de novo. Não, eu dou pause lá, não é? Vem cá, o Jorge consegue, professor. Não passa. No Twitter que não dá, né? Isso. O Twitter, cada vez que você sai e volta, volta com diferente. Aí, aqui nesse topetinho dele aqui, eu peguei e dei um picote com a tesoura. Aqui, ó. No meu netbook, eu tô vendo os dois. No meu netbook tá direitinho sintonizado. No norte tá atrasado. Aí eu venho, aqui atrás ele fica meio quadradinho, né? Aí eu venho, dou uma acertadinha e faço a marcação aqui de novo. Agora eu vou só desligar para poder ficar gravado. Já volto, gente. Não sai daí não, hein?